Ah, é o fim da estrada. Vamos seguir o rio. Vai levar-nos à casa do Tommy. Anda. O que é que aconteceu entre vocês? Como assim? Tu e o Tommy não estão juntos, por isso aconteceu qualquer coisa. Tivemos um desentendimento, mais nada. Ah, eu sabia. Então, qual foi o problema? O Tommy viu o mundo de uma maneira e eu de outra. E foi por isso que ele se juntou aos pirilatos. E a tua amiga Marlene prometeu-lhe esperança. E se manteve-o ocupado algum tempo, mas como é habitual, acabou por desistir. Como é que foi a última vez que o viste? Acho que as últimas palavras dele foram: não quero voltar a ver a porra da tua cara. Pô. Mas ele vai ajudar-nos? Suponho que vamos ter de descobrir. Bem, com ou sem a ajuda dele, vamos chegar lá. Só temos de continuar. Uou, o que é isso? Aquilo ali é uma central hidroelétrica. Hidroquímica? É, usa o movimento do rio e transforma-o em eletricidade. Como é que faz isso? Ouve, eu sei o que é, mas não sei como é que funciona. Está bem. Como é que vamos atravessar? Ela está aberta. Já estás bem. Já está. Se subirmos a outra comporta, podemos atravessar. Ok, Ellie, preciso que tu... Eu sei, que suba para a porra da palete. Vá, tenta girar. Ei, cuidado a atravessar essa coisa. Tá bem. Trabalho de equipa. Eu sei, também tenho. Ok, vou matar o próximo que vocês encontrar. Vamos sair daqui e depois podemos procurar comida. É uma campa demasiado pequena. Ah, esqueci-me de deixar aquele robô estúpido na campa dele. O que é que eu faço com isto? Ellie,
O quê? Eu quero falar sobre isso. Não. Por que não? Quantas vezes é que temos de falar sobre isto? As coisas acontecem e seguimos em frente. É que... Já chega. Tens razão. Desculpa. Vamos ter com o Tommy. Podemos dar a volta. Temos de passar pela central. Nem penses em pegar na tua arma. Diz à miúda para largar dela já. Ellie, faz o que ela disse. Ok. Espero que estejam perdidos. Nós não sabíamos que estava ocupado. Só queríamos passar por aqui. E vão para onde? Eles são porreiros. Conhece esta gente? A ele sim. É o maluco do meu irmão. Tommy? Como caraças. Estás, maninho? Eu não acredito. Sim. Deixa-me olhar para ti. Estás velho como a merda. Calma, vai acontecer-te a mesma coisa. Esta é a Maria. Você é simpático, estás a ouvir? Ela controla tudo por aqui. Olá. Obrigado por não disparares. Ia ficar envergonhada, visto que és o meu cunhado. Todos nós acabamos por encontrar alguém. Ellie, não é? Sim. O que te traz por cá? Acho que é uma longa história. Vamos levá-los para dentro. Sim. Tens fome? Imensa. Falso alarme! São amigos! Temos lidado com ataques. Há muitos bandidos nesta área. Está tranquilo há uns dias. Que raia que tu fazes aqui? Pensei que te encontrava em Jackson. Tenho tentado ressuscitar a central. Já a pusemos a trabalhar, mas uma das turbinas avariou. Temos eletricidade, Joel. Tínhamos. Vai funcionar outra vez. Não acredito. Vocês têm cavalos. Temos muitos cavalos. É, Tommy, ajuda-me com isto. Desculpa, não demoro nada. Posso? Sim, claro. Ele adora festas nas orelhas. Já andaste a cavalo? Por acaso, já. Quando é que andaste a cavalo? Em Winston, com um dos soldados da zona. Ensinam-me a montar. Se quiseres, podemos dar uma volta mais tarde. Isso era fantástico. Pronto. É, obrigado, Tommy. De nada. Ok, vamos continuar a visita. Earl? Sim? Porquê é que estás aqui? Não devias ter voltado esta manhã? Estou à espera que o Alzer e os outros me substituam. Nós ficamos bem. Vai para casa, para a tua família. São só mais algumas horas. Aguento bem. Ok. Então fica bem. Maria? Sim, força. Estamos na sala de controle. O Steve vai reiniciar. Queres vir dar uma vista de olhos? Eu preferia comer com a Ellie. Também é a minha vez. Eu vou. Eu vou contigo. Vai com a Maria e come qualquer coisa. Cool. Anda, Ellie. Vamos dar espaço aos rapazes. Vou mandar aí o Tommy. Aguardem. Vamos. Esta já é a sexta vez que tentamos pôr as turbinas a funcionar. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Ah,
Tenho uma coisa para ti. No ano passado voltei ao Texas, a casa. A maior parte das nossas coisas desapareceu. A maior parte. Toma. Está um bocado apagada, mas ainda está boa. Estou bem. Certeza? Quer dizer? Já disse que estou bem. Ok. Eu guardo-a por ti. Tommy, eu... tenho de falar contigo. Em privado. Sim, ok. Deixa-me ver como está a minha malta. Anda. Não sei o que é que eu viste, mas devias ver a cidade. Temos lá mais de 20 famílias. Foi a Maria e o pai dela. Organizaram este lugar com o objetivo de ser autossustentável. Temos colheitas e gado. Lembras-te que pensávamos que já ninguém conseguia viver assim? Bem, nós vivemos. Como é que se protegem? Os adultos vigiam o perímetro por turnos. Até temos uma cerca eletrificada quando a central está a funcionar. Mas ainda têm de lidar com os infectados, certo? Quem não tem? É o mundo em que vivemos. Bem, se calhar não tem de ser. Parece a Marlene. Olá, amigo. É o Buckley. É um grande camarada. Que lindo menino. Mas é bom tê-lo por perto. Estes dois génios vão ressuscitar esta central. Acho que desta vez conseguimos. Não acreditas? Eu não disse isso. Aposto $1 milhão como funciona. Claro, aposto 2. Estamos quase prontos. Só tem de acabar de instalar o escudo. Sem pressa. À esquerda. Cuidado. Ok, está bom. Ok, está bom. Estamos prontos? Dame um segundo! Estamos prontos. Estás pronto? Podes ligar. Força! Aqui vamos. Parece que perdeste $2 milhões. Ok, Joe. Vamos conversar. Bem, tens aqui uma bela equipa. São boa gente. Aqui podem ter outra oportunidade. Todos nós podemos ter. Porquê é que saíste de Boston? Tenho tido uma grande aventura, Marinho. Suponho que é por causa daquela miúda. Podes crer que é por causa daquela miúda. Bem, conta lá então. Ela é imune. Imune a quê? Eu sei. Lá. Já a vi inalar esporos suficientes para matar uma dúzia de homens. E nada. Eu também não acreditava. Mas posso mostrar-te. Ok. Acredito. Trouxeste-a porquê? Fiquei de a entregar aos pirilampos. Mas agora acho que vocês podem fazer isso e ficam com o dinheiro todo. Não vejo um pirilampo há anos. Mas tu sabes onde estão. Não estou a pedir muito, Tommy. Só equipamento básico. O suficiente para sair daqui. E porquê que achas que faria isso por ti? Isto não é por mim. Tommy, é pela tua maldita causa. A minha causa é a minha família. Não estás a falar de um passeio no jardim, sabes? Porra, rapaz!
Diz à Maria para pedir a um dos vossos amigos reabilitados. Eles também têm famílias. Tommy, eu preciso disto. Equipamento, tudo bem. Mas não vou ficar com aquela rapariga. Então é assim que me vais pagar, hã? Pagar-te? Por todos aqueles anos a tomar conta de nós. Tomar conta? É isso que lhe chamas? Eu só tenho pesadelos desses anos. Tu sobreviveste por causa de mim. Não valeu a pena. Trago-te a cura da humanidade e tu só queres ser o irmão irritado? Nós não estamos em Boston. Se me voltas a tocar, não vais gostar do resultado. O que é que se passa? Estão a atacar-nos. Ainda te lembras como se mata, certo? Sim. Merda! Bandidos! Parem! Não os deixem entrar no edifício! Porra, cabrão! Tommy, dá-me cobertura.
Lá vêm aqueles filhos da mãe. Temos de chegar às raparigas. Estou atrás de ti. Joe, faz a tua cena. Apanhem-no! Estás bem? Yeah, estou bem. Estou bem. Oh, meu. Estava a aparecer por todo lado, pois a Maria disse: temos que correr. Ouve. Então saltámos por cima de umas mesas e apareceu um tipo enorme. Calma, tem calma, ouve. Depois... Ei, estás ferida? Não. Esparta. Preciso de falar contigo. Nem pensar nisso. Diz-lhe que encontra outra pessoa. Maria, não posso ficar com isto na consciência. Fazes alguma ideia de quantos homens perdemos hoje? O que é que se passa ali? Tem alguma coisa a ver comigo? Depois falamos disso. Ele disse onde ficou o laboratório? Falamos sobre isso depois. Depois? Claro. Um erro de merda e eu entro para o grupo das viúvas, ok? Tenho de fazer isto. Eu não sei o que dizer mais. Está bem. Maria. Maria! Cá vamos nós. Tu, se alguma coisa acontecer ao Tommy, a culpa é tua. Ela está agradecida. Sim, eu sei. Eu levo essa miúda até aos pirilampos. Não te preocupes com isso. É melhor assim. Talvez isto ainda traga alguma coisa de bom. Preciso de falar com a Ellie. Repete, não percebi nada. Joe! O que foi? A miúda pegou num dos cavalos e foi-se embora. Porra, em que direção? Anda!